Olá, amigo! Já estamos aqui com o nosso amigo Gil, o homem que é um sucesso nas internet. É ou não é? O homem da Marinha. Manda lá um cumprimento aí para os camaradas. Bom, meus companheiros lá da guerra, um abraço. Bye bye! Quando me levava, querida mãe, pela tua mão.